Tem nada de novo. Ontem tinha mais. Pelos 200 metros na frente masculino absoluto. Na raia 2, Ives Maestre, do Gente Clube. Na 3, Pedro Ribeiro Rodrigues, da ABB. Na 4, Matheus Dias, atleta convidado. Na 5, Iago Farães, atleta convidado. Na 6, Marcelo Pereira, do Yacht Clube. Na 7, Leonardo Linhares, volta mil. Quase nunca parar. Atenção, representante técnico.